Bom dia. Desculpa aí, gente, o desânimo da pessoa. 100% a gente tá bem com a gente, com a saúde, com nós mesmos, né? Hoje é quinta-feira, eu peguei virose do Bernardo, que eu fiquei final de semana com eles. Aí eu peguei virose dele na segunda-feira. De madrugada eu comecei a passar muito mal. Vomitei muito, assim. Acho que eu vomitei, sei lá, umas 35 vezes na noite. Era tipo a noite inteira, de 5 em 5 minutos eu levantava pra vomitar, sabe? Uma coisa horrível, horrível. Enfim, vários sintomas de virose. Eu não fui no hospital porque eu odeio hospital, mas eu sei que é porque ele passou pro Henrique e pro Gui também. Eu tô aqui, ó, à base de Gatorade, à base de Vonal. Eu não. Eu preciso ter uma noção, gente. Na segunda-feira, eu almocei. Segunda-feira, 2 da tarde. E aí, eu fui conseguir fazer minha primeira refeição, que foi bolacha, água e sal, na quarta-feira, 4 horas da tarde. Comi uma bolacha. Aí, tomei sopa. Pedi uma sopa, não consegui comer inteira. E é horrível porque ficar sem comer não te dá força, sabe? Olha minha cara, meu senhor, mano. Desculpa aparecer assim. E eu tô muito, sei lá, acho que quando eu fico doente, acho que tudo, tipo, minha vida não, sei lá, parece que não floresce assim, sabe? Eu fico triste, eu fico desanimada, eu fico pra baixo. Às vezes eu quero sumir, mas assim, tá tudo bem. Não é só porque eu fico doente, mas tanta coisa acontecendo assim na minha vida que eu tenho que ter força, sabe, pra enfrentar tudo. Tá tudo bem. Peraí. Voltei, gente, desculpa. Mas eu me sinto muito esgotada, muito ansiosa nessa minha vida, assim, agora. Nesse momento que eu tô. Sei lá, na verdade, nem sei falar, são fases. Tem horas que eu sinto assim, tem horas que eu passo, tem horas que volto, tem horas que passa. Enfim, o que eu ia falar pra vocês é que aqui eu não quero trazer, tipo, negatividade. Tristeza, quero trazer alegria. Eu vou tentar hoje, tá bom? E amanhã é aniversário do Henrique. Ele vai fazer 8 aninhos. Eu devo estar emotiva também com isso, mas desculpa. Motiva muito. Amanhã ele faz 8 anos e sábado é a festinha de aniversário dele que eu vou dar sozinha. Hoje eu preciso sair pra comprar as coisas, então eu quero gravar pra vocês um pouquinho do meu dia. São 10 e pouco da manhã agora, quase 11 horas já. Tava resolvendo umas coisas aqui de trabalho. E eu quero gravar um pouco pra vocês hoje. É louco, né? Porque é o que a academia me faz bem, música me faz bem, eu não tô conseguindo nem pôr pra ouvir música. Que a música, ela me reacende, a música me faz viver. E eu não tô conseguindo ligar. Eu não tô conseguindo. E óbvio que eu não vou poder ir pra academia também, que eu tô zoada. Mas é isso. Desculpa. Qualquer coisa, tá bom? Beijo. Tomei um banho, gente, pra dar um gás aqui. Tava só um hidratante, eu não sei. Eu vou daqui a pouco sair pra comprar as coisas, que é uma cama, essas coisas todas aqui. E passar um hidratante, porque, menina, minha pele tá horrível. Não cuidei esses dias, sabe? E é isso. Nossa, como minha raiz tá escura no vídeo, gente. Cresceu, né? E eu preciso fazer algumas coisas de trabalho. Tenho reunião hoje pra fazer ainda. Tinha coisa pra gravar, gente, mas eu não sei, não consigo, cara. Eu preciso de energia, de força, sabe? Pra poder conseguir gravar coisas. Então, tem coisa que a gente tem que
infelizmente, passar, né? No trabalho, assim, eu já gravei muitas vezes da minha vida mal. Eu lembro uma vez que eu tive que gravar uma ação, gente, que eu tava com uma asma ferrada. Eu tinha acabado de voltar do hospital no dia anterior. Mas eu tinha que gravar porque eu tinha deadline pra entregar. Então, assim, sabe? Tem uma vez também que eu gravei uma outra ação com asma, em que eu tinha que fazer. Não tinha opção, senão eu escolhi outra pessoa, né? Então, não tem que fazer essas coisas. Mas é isso, acho que passar um corretivo, né? Pra poder ficar melhorar a cara, acho que é bom, né, gente? Pra dar um up, que olha. Se é porque dá pra dar um up, que ó, meu Deus do céu. Como que eu apareço assim no vídeo, Jesus amado? Tentei pôr uma tiara pra ver se disfarçava a cara. Disfarça não. É isso. Eu tirei a tiara e fiz esses negocinhos no cabelo que eu achei melhor. Gente, eu tava tendo uma reunião agora com o pessoal da minha agência, enfim. E eu vou agora almoçar. Tomar uma sopa aqui, que eu vou tentar tomar a sopa de ontem, pra poder sair e fazer as coisas. Gente, saí de casa agora, já tinha esquecido do vlog, desculpa aí. Só que eu tô bocejando, gente, que sono, mano. Essa virose dá muito, muito sono, muito cansaço também, cara. Mas assim, não importa o que for acontecer hoje, eu vou pegar os meus filhos. Eu posso estar caindo aos pedaços, mas eles são meus hoje. Putz, grilo. Nossa, tô no trânsito aqui indo pro mercado pra comprar bebida pro aniversário do Henrique amanhã. Ah, eu tenho que passar na gráfica, acabei de lembrar. Que eu mandei imprimir os negócios de trabalho. Oh, Jesus Christ, bora que bora. Vim aonde, gente? Vim no meu digníssimo atacadão. Quem lembra que eu sempre fiz vlog aqui fazendo compras de mercado? Deixa eu ver se tá. Ah, desliguei. Uma das bebidinhas aqui, como que estão os preços? Ó, peguei 8 engradados, que eu tenho bastante em casa também. Vou pegar a Coca agora. Também tem algumas que sobraram do aniversário do Gui, mas eu vou pegar essa pequenininha, gente, que é. Pequenininha não, de 2 litros, né? Não, a maior zona, que acho que vale mais a pena. Agora eu tô aqui procurando água. Peguei, ó, cerveja, suco de uva, laranja, refri. E agora a água. Tem Guaraná já em casa e Coca-Cola normal também. Então eu vou aproveitar e usar aquelas. Aqui é ruim de água, gente. Não tem muita opção, não. Compras feitas de bebida aqui, mas eu vou ver vinho agora, gente. E sabe o que eu comprei? Balinhas para fazer aquele bexigão pós-parabéns, que a gente coloca dentro dos balões, para colocar do balão, né, para estourar. Adoro. Adoro fazer essas coisas. Ó, feito. Próxima loja, gente, eu vim aqui comprar a parte de descartáveis pra festa. Gente, a gente piscou e está no Halloween. Vocês não têm noção, a loja lá pra frente. Ó, peguei a velhinha de 8 anos, que nem tem jeito de fazer. Aí 2 copos, acho que dá, né, gente? Eu acho que tem mais em casa. São 100 copos. Mais pras crianças, mais balão. Eu quero ver se eu acho fácil de vinho, vamos ver. Descartável, não lembro como que eu fiz a versão do vídeo. Eu vou pegar garfinho vermelho, gente, e vou pegar prata, acho que amarelo. Porque o tema é Ferrari, vocês não sabem, nem falei, né, no vídeo. Mas vai ser Ferrari, o tema do aniversário. 389 em quantos? 10. Oh my god. Será que o meu branquinho é mais barato? Não tem branquinho, não tem simplesinho. Olha que bonito. Vai esse. Gente, eu cheguei. Ai, eu nem vou mostrar. Eu nem mostrei as coisas pra vocês, né? Mas eu vou ver se quando eu for buscar as crianças, eu pego o carrinho, eles me ajudam a pôr pra cima e eu mostro. Eu preciso deitar, gente. Eu não sei, eu tô estranha demais, cara. Eu achei que eu tava bem, mas não tô não. Sabe, quando eu tô com, não sei, dor na coluna. Será que é dengue? Não, gente, pelo amor de Deus, não deve ser dengue, porque se fosse dengue, eu estaria com dor de cabeça também, eu acho, né? Mas acho que não, deve ser virose mesmo.
bastante dor na coluna, tô muito cansada, cara, muito cansada. E assim, eu não sou assim, tá? Eu sou ligada no 320. Só que eu consegui, juro pra você, ir no mercado e eu consegui ir na loja de descartáveis. Eu tinha que passar na gráfica, pegar uns negócios pra que eu imprimi. Eu tinha que comprar vinho. Eu tinha que ver um presente que eu tenho domingo, aniversário de uma criança, de um amiguinho do Henrique. Eu tinha que ver se eu ia comprar uma blusa de manga comprida pra eles colocarem sábado por baixo, que talvez esteja frio. Não consigo, cara, não consigo. Eu tô assim, sabe? Querendo só deitar. Meu Deus. Lavei a mão porque eu saí, cheguei da rua. Gente, dei uma acordada. Eu tava tipo, nossa, podre. Eu vou contar a vocês o sonho que eu tive, peraí. Cheguei aqui pra pegar as meu neném, olha lá, Bernardinho sentada no banco. Olha lá. Ai, que saudade do neném, do meu neném. Ai, meu neném. Tamo indo pegar agora o Rick e o Guigui, né, filho? E a Jamar. Vamos? A Jamar, o Rick e o Guigui. Gente, eu vou agora fazer um jantarzinho aqui, arroz e carninha apenas pra eles, porque eles não podem comer legumes, essas coisas, por causa do intestino, né? Então, eles não tão querendo comer muito também. Mas o B, vou dar uma cenourinha pro Bernardo. Tem beterraba também, mas beterraba é só pro intestino, né? Sei lá, cebola, acabou de sair da virose. Enfim, sem neurose, gente, com legumes. Então, vou fazer um jantarzinho agora. Ó, gente, tô aqui fazendo arrozinho. Carninha, que é isso que vai eles vão comer. Aí eu vou picar bem picadinho pra eles. E Bernardo tá mentindo, falando que tá com dor de barriga. Ah, peraí. Enfim, eu sonhei, gente, que eu não conseguia abrir meu olho. Que eu queria enxergar as coisas e não conseguia. E eu ficava assim, ó. Aí teve uma hora que eu mesma peguei e forcei a abrir e voltei a dormir. Falei, caraca, eu acordei com tanto cansaço. Mas é louco, né? Porque as crianças, querendo ou não, me deram energia e felicidade pra ficar. E acho que me fez melhor eles estarem aqui comigo, assim. Aí Bernardo fica inventando que tá com dor de barriga pra eu poder ficar lá com ele. Só que eu preciso fazer um jantar aqui. Aí ele, mamãe, dor de barriga. Louça lavada, tudo prontinho, limpinho. Agora eu vou cuidar dos meus filhos de novo. Quem que se cobriu sozinho? Quem é o bebê que se cobriu? Ô, Berna! Berna! Ô, Berna! Ô, Berna! Melhorou, Vivida? Acabei de dar Vonalzinho. Vamos tomar outro Vonal, que você tomou tudo? Vamos? Hã? Melhor, não? Tá bem, Ricão? Gente, agora eu vou fazer o tetezinho do Gui. Nossa, do nada. Caiu a sacola. Enfim, vou fazer o tetezinho, vou botar eles pra dormir. E é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Deixem seu like, se inscrevam aqui no canal. Até o próximo. Beijo, tchau.